Descubra como a integridade pode transformar o seu processo de venda. Nesse vídeo eu quero te mostrar um assunto muito sério. Eu quero te mostrar que falar a verdade, ser ético e ser íntegro pode colocar num posicionamento que poucas pessoas hoje exploram. Falar a verdade nunca foi tão vantajoso. Fica comigo até o final porque você vai entender exatamente o que eu tô falando. Por que a integridade é crucial em vendas? Vamos falar a verdade? A gente nunca viu tanta gente contando história. Tanta gente na internet fingindo ser rico, fingindo ter resultado. A gente nunca viu tanto guru que faliu a empresa e depois de falir a empresa, não tendo uma empresa de sucesso e para a internet para ensinar exatamente como se faz. A gente nunca viu pessoas usarem gatilho mental, tipo escassez, prova social falsa e uma série de informações, que é só você descer um pouquinho, você não precisa de muito esforço, e você já vê que tudo isso é mentira. A gente vive num momento onde a ética e a integridade faliram completamente, e esse deixou de ser um atributo que as pessoas de sucesso estão valorizando. Estamos cercados por pessoas em teatro, fingindo ser o que não são, contando histórias de coisas que não existem e enganando uma série de trouxas ao longo do caminho. Agora, o que você tem que pensar? Não é porque todo mundo faz algo errado que isso se torna certo. Eu quero te mostrar de verdade que ser íntegro, que falar a verdade, que não usar gatilho mental falso, que trabalhar com honestidade e com integridade pode te posicionar em algo que você nem imagina. Principalmente em um momento onde quase ninguém mais usa. Agora, o que acontece? Deixa eu explicar por que ensinar o teu time a falar a verdade e não contar mentirinha ou usar gatilho mental falso te faz vender mais. O ser humano, ele é treinado para reconhecer microexpressão. A gente consegue em milésimos de segundos tomar uma decisão, se você confia em alguém ou não. Isso vem da nossa origem lá atrás, quando a gente era caçador-coletor e vivia caçando o nosso alimento. Durante o momento em que a tribo caçava, ela tinha que ter muita atenção se não tinha nenhum predador perto. E aí você tem capacidade de, em milésimos de segundos, identificar se você está correndo risco ou não. Essa mesma habilidade que te permitia no passado se manter vivo, identificando que um predador se aproxima, hoje em dia você utiliza para identificar se alguém está te falando a verdade ou mentindo. Você não consegue perceber, mas existem micro modificações na sua boca, na maneira como você fala, na maneira como você movimenta seus olhos, para onde você olha, que define se você diz a verdade ou se você diz a mentira. E o teu cliente, mesmo que ele não saiba que você está mentindo, ele sente internamente um instinto de que algo não está normal, ou que algo pode ser falso. Nesse momento, se desconecta completamente de você e aí tudo que você fala dali pra frente deixa de ser acreditado pelo seu cliente, o que torna muito mais difícil você vender. Agora, quando você conta a verdade, quando você é íntegro, quando você não usa gatilhos mentais falsos, quando você se preocupa de verdade com o teu cliente e constrói um relacionamento com ele, você vai para um lugar de vendas que poucos profissionais hoje conseguem ir. A maioria dos vendedores acredita que é muito legal ser desonesto, contar história, inventar e aumentar a promessa daquilo que você está vendendo. Mas isso não é verdade. Isso funciona no curto prazo. No médio prazo, você vai se queimar. Cada cliente que você enganou vai ficar com raiva de você. E lembra, um cliente feliz vai contar para uma ou duas pessoas. Um cliente satisfeito conta, na média, para 8. Significa que, se você hoje está contando história, enganando pessoas, breve, você vai queimar sua marca de tal forma que você não vai mais conseguir vender. E eu vi isso acontecer uma centena de vezes com diversas empresas que acreditavam que estavam tendo muito sucesso pelo fato de estar vendendo muito, mas, na verdade, o que eles estavam fazendo era criando uma legião de inimigos. O que acontece? E aí a gente entra no principal ponto de vendas, que é a promessa. Toda pessoa, quando compra um produto um serviço, ela compra porque ela acredita numa transformação, num resultado final que ela vai ter a partir do momento que ela usa aquilo que você está oferecendo. É muito fácil, durante essa etapa da promessa, eu aumentar a expectativa do cliente. Só que o que acontece? A frustração, ela vem da expectativa menos a realidade. Não adianta você prometer para o cliente que você vai entregar uma Ferrari e, na hora dele levar, ser apenas um Fusquinha. Você tem que falar a verdade. É claro que a gente vai tirar objeções, é claro que a gente vai mostrar o que a vida dele pode se tornar, é claro que, como qualquer serviço ou produto, tem o risco de funcionar, como o risco de não funcionar. Mas quando você é íntegro, quando você se preocupa de verdade, quando você não conta uma história ou aumenta demais a expectativa do cliente, você consegue ter muito mais resultado. E pensa, a gente não está mais num mundo onde o que importa é a primeira transação. A maior parte dos negócios hoje são modelos recorrentes, baseados em assinatura. 2% da tua receita vai estar na primeira compra do cliente, 98% estarão nas demais. Então, o que eu preciso? Zelar pelo relacionamento. Como é que a gente faz na Growth, quando a gente está vendendo especificamente relacionado ao alinhamento de expectativa? A gente faz um bom diagnóstico, a gente bate muito nas dores, a gente mostra os desafios e problemas que o cliente vai precisar superar, mas mais do que isso, na última etapa, no momento de fechamento, a gente desvende. Como assim a gente desvende? A gente mostra que, para ter resultado, precisa de dedicação. A gente mostra que vai ser necessário o cliente de verdade estar junto com a gente, trabalhando para que a gente possa realmente transformar o departamento comercial. Dentro da nossa imersão, ao longo de 3 dias, a gente mostra todas as ferramentas. Mas eu deixo muito claro que, se ele não assumir um compromisso real com o sucesso dele, nenhuma dessas ferramentas vai mudar o nível de jogo. Assim como esse vídeo. Esse vídeo pode não fazer diferença nenhuma para você, uma vez que você simplesmente ignore tudo que eu tô falando. Então, o que você tem que fazer? Por mais que você venda, que você apresente uma transição,
transformação, ao final do teu processo, você tem que deixar claro pro cliente que depende dele também, que ele tem que estar engajado e diminuir a expectativa, falando sim, a sua vida pode se transformar e você pode ter muito resultado, mas a gente tem que estar junto nessa. E detalhe, você tem que estar comprometido e comprado com essa transformação. E aí a gente entra na negociação. A gente tem uma cultura de desconto. Independente para quem você vende, vai ser muito comum que o teu cliente no final, mesmo que ele não precise, que ele peça desconto. Por quê? Porque a gente criou uma percepção de que a maioria das empresas usa um preço que não é realista. E já é um problema dessa crise ética que a gente vive nesse momento. Seja honesto, seja transparente, não pratique dois preços. Um cliente é um preço, pro outro é outro. Cada cliente que está pagando um valor diferente, ele vai se sentir lesado. Outro ponto, não vai com o gatilho mental da escassez se não for real. Não tenho nada contra, nós usamos muito escassez e urgência dentro da Growth Machine junto com a Ancoragem, mas a gente é muito transparente. E detalhe, se eu assumir um compromisso, eu tenho que cumprir. Se eu falo que o preço vai mudar, eu não posso manter o preço, porque quando eu faço isso, eu estou colocando algo contra a minha palavra, estou mostrando que aquilo que eu falei que ia acontecer não é real. Então, negocie com transparência, com honestidade. Você pode usar N técnicas de negociação, assim como você deve utilizar gatilhos mentais, mas não use falsidade ou informações que não são fidedignas. Não fala que é a última peça quando na verdade não é. Zele pelo teu nome, zele por fazer o certo. Isso vai te levar a lugares que você nem imagina. E aí, você tem que entender, se você tem um time comercial, você precisa construir uma cultura de vendas. E a única maneira de construir cultura é treinamento. Eu reforço o tempo inteiro qual é o nosso propósito, por que a gente está aqui. A gente quer de verdade ajudar o cliente. E não é enganando ou mentindo para o cliente que a gente vai ajudar. Quando a gente disponibiliza um diagnóstico gratuito dentro da nossa operação, a gente está falando o seguinte: mano, eu vou analisar a tua empresa e vou falar o que você está acertando e o que você está errando. Eu não vou contar história, não vou contar mentira e vou valorizar as pessoas que são honestas. Já tive que desligar pessoas que não eram honestas e que não falavam a verdade. Você tem que criar essa mesma cultura. A cultura fala muito mais sobre o que você aceita do que qualquer outra coisa. Se está mentindo para o cliente, se está sendo desonesto, está fora do meu time. Inclusive, se você quer ter um diagnóstico gratuito feito pela minha equipe e está comigo 3 dias dentro da imersão Growth Machine, vou deixar um link na descrição desse episódio. Lembra, não adianta você exigir um comportamento do teu time que você não tem. Liderança sempre é pelo exemplo. Quando eu comecei a mudar a maneira como eu me visto, automaticamente eu vi meu time se vestindo de uma forma diferente. Não adianta você querer que o teu time seja honesto, que seu time seja ético, se você não está fazendo isso nem com ele, nem com seus clientes. Dê o exemplo. Sempre cobre aquilo que você faz. Bom, recapitulando, nunca valeu tanto a pena ser honesto e falar a verdade. Não adianta, mentir para o cliente é uma história que dura pouco e rapidamente você vai se arrepender. Cuidado com a expectativa, não crie expectativas erradas, não prometa para o cliente aquilo que você não pode entregar. E lembra, nunca foi tão vantajoso ser honesto. Parafraseando Bezerra da Silva, se o malandro soubesse como é bom ser honesto, ele era honesto só de malandragem.